Bom dia, gente. Bom, eu acabei de começar a falar com vocês, tá me dando uma crise alérgica. Uma crise alérgica. Vocês não têm noção. Fala oi para as pessoas lá. Fala, rabugenta. Bom, tem uns dias que eu não gravo vídeo. Hoje é sábado aqui. Como podemos ver, o micro-ondas voltou, glória a Deus. Consertado, arrumado, não dá para fazer dieta sem ter um micro-ondas, gente, é quase que impossível para mim. E hoje é sábado, tenho várias coisas para fazer, né? Eu tô há 15 dias sem fazer minhas unhas, o que é tipo assim, o fim da picada para mim. Mas a minha manicure viajou, final de semana passado eu fiquei muito bad vibes, assim, não queria gravar nem nada. Tinha muita coisa acontecendo, mexendo com o trabalho, com o projeto, com os desafios das meninas lá no Instagram. Se você não me segue no Instagram, o Instagram tá aqui embaixo, tá? E acabou que eu não gravei, mas hoje eu vou gravar. Hoje é sábado, vocês acabaram de ver aí, né? As criazinhas. Eu tenho que arrumar aqui em casa, dar banho nelas e de tarde vou fazer minha unha, para a glória de Deus. Então é isso, eu vou tomar meu café. Não comi nada ainda. Eu ainda vou fazer para comer. Por quê? Eu preciso comer agora. Porque quando eu começar a mexer com essa casa e com as cachorras, eu não vou parar, né? Então, assim, tem que fazer tudo agora pra já ir agilizando para poder dar banho nas criaturinhas, tá bom? Bom, gente, não desistam de mim. Eu tô postando muito nos shorts, né? Então, sempre tenho shorts aqui no YouTube. Então, vai lá ver os vídeos da semana, da academia, final de semana eu fui caminhar, enfim, né? Mas eu vou tentar postar mais vídeos. Amanhã, se tudo der certo, eu quero ir caminhar de novo lá na lagoa. Eu quero muito que dê certo, né? Se eu for, vamos eu e o Thiago, e aí eu vou tentar filmar pra vocês também e vou juntar tudo aqui nesse vlog, tá bom? Então, não sai daqui não. Já se inscreve aqui no canal, deixa o like, é muito importante, o canal tá crescendo todos os dias e eu estou extremamente feliz, não cabe em mim de felicidade. Já somos 1.200 inscritos e eu tô muito contente. E é isso, tá? Bora pra mais um dia comigo, bora pra mais um final de semana comigo, tá? Bom, gente, já são meio-dia e 40 aqui. Eu acabei de tomar banho. Desde aquela hora que eu falei com vocês, o que que aconteceu? Eu arrumei essa casa toda. Dei banho nas duas cachorras. A sorte que minhas marmitas já estavam prontas. Eu ainda não fiz as unhas, percebe-se. Tô aguardando meu horário. Meu! Não para de latir, não. Meu horário era 1 hora da tarde. Mas a Gabi tá atrasada. Tem umas clientes dela que estão tudo atolado. Mas não achei ruim também, não. Por quê? Acabei de comer. Tomei banho, acabei de comer. E aí eu tenho algumas coisas para resolver aqui. E pendurar a roupa, que eu já deixei a roupa na tela. Então é isso, assim, ó. Vim aqui pra sala pra ver se ela para. Então é isso, assim, ó. Desde a hora que eu falei com vocês, eu não parei um minuto. Um minuto pra nada. Absolutamente nada. Eu tô, na função mesmo. Mel. Eu tô na função mesmo. E assim que eu terminei de dar banho nas cachorras, né, gente? Porque, pra quem não sabe, eu dou banho nelas, dentro do box do banheiro aqui de casa. Então, faz uma bagunça, faz um auê. Lavei o banheiro, fui comer, tomei meu banho e agora tô aqui. Vou descansar um pouquinho e tem algumas coisas para resolver. Como pendurar roupa, falei com vocês. E aí eu vou lá na Gabi, porque eu não estou tolerando mais a minha unha. Se a minha unha da mão tá assim, vocês podem imaginar do pé, que eu detesto ficar sem fazer. E é isso, gente. Eu vou filmando, vou falando pra vocês. Vou colocar a fotinha das meninas na capa. Então, elas tendo tomado banho, elas estão bonitinhas demais. Gente, dá trabalho, tá? Dá um trabalho. Se você tem Shih Tzu aí, já dá trabalho. Imagina tendo dois. Mas é isso, gente. Durante o dia eu vou falando com vocês aí. Na hora que eu for pra Gabi, eu filmo. Monster out of my head. Under
Bom, gente, já em casa, um calor assim insuportável. Fiz as unhas para a glória de Deus, né? Fazer a unha na mão, gente, para mim é essencial. Assim, andar a mão, eu já falei para vocês que eu gosto de fazer também. É, mas a unha do pé, para mim, assim, se eu não fizer, e tinha 3 semanas que eu não fazia, eu faço de 2 em 2 semanas, né? Mas por uma semana que a Gabi viajou, enfim, isso já me incomoda assim absurdamente. Mas graças a Deus, unhas feitas. Agora, neste momento, eu vou comer. Eu já tomei, gente, 1 litro de chá. Eu tomei 2 garrafas dessa de água. Vou começar a tomar outra. E são 3 horas da tarde. Tá um calor insuportável. E acabei de receber uma mensagem da Defesa Civil falando que vai chover. Então, assim, pode ser aquele temporal de arrasar tudo. Mas é isso. Eu vou dar continuidade nas tarefas aqui e a gente vai se falando. Bom dia. Bom, vamos continuar esse vlog, né? Ontem, depois que eu fui fazer as unhas, eu fui descansar, fui ficar de boa mesmo. O Thiago chegou de noite, a gente jantou, mas acabou que eu não filmei nada aqui pra vocês. E agora já estamos indo tomar café. Já acordei, já fiz o café, meu dele, ele tá estudando. Vou chamar ele ali, hoje é domingo, tá, gente? Mas a gente tá num processo de estudo aí de alguns negócios. E vou adiantar algumas coisas, lavar a roupa dele de trabalhar amanhã, que ele esqueceu de trazer outra, enfim. E aí durante o dia eu vou mostrando pra vocês, talvez a gente vai passar no supermercado pra comprar só o básico mesmo da semana. As coisas que estão faltando aqui, uma coisinha pra gente fazer de noite, mas eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Então, já se inscreve aqui embaixo, deixa o like, continue no vídeo que ainda tem conteúdo para hoje ainda. Pra quem pergunta aí, ó, se as cachorras comem, aqui, aqui. Ela ama o que o paizinho dela dá a ela, a outra. Memel, nem olha não. É isso aí, o café da manhã. Oi, gente, tô eu aqui já em outro dia. Vamos conversar? O que que acontece? Ontem vocês viram aí, eu levantei, dei bom dia pra vocês. O dia começou um calorão, de repente uma baita de uma chuva. E a gente passou o dia literalmente daquele jeito ali, ó. Thiago estudando, ele estudava, fazia uma pausa, aí a gente deitava. Que em casa tem 2 colchões de solteiro, a gente colocou ali na sala, que a gente ama deitar no chão. A gente deitava em um filme, aí o Thiago ia e voltava a estudar. Aí eu fiquei por conta de montar as marmitas dele, fazer as coisas dele. Então, assim, não teve nada demais. Não teve literalmente nada demais, não. O dia foi literalmente isso, por isso que eu não fiquei gravando, né? Acaba que as cachorras ficam meio atrás dele o dia inteiro, ou fica deitada no colchão comigo, e não foi nada, nada, só isso mesmo, tá bom? Bom, mas eu espero que vocês tenham gostado do vlog. Não esquece, deixa o like aqui embaixo pra mim, se inscreve no canal se você não for inscrito. Estamos entrando na semana do carnaval, e eu acredito que no carnaval eu não vou fazer nada demais. Tenho pensado em ir pro clube com uma prima minha, tem uma amiga minha que mora num condomínio que tem piscina. Então talvez a gente vai pra lá também. Nós vamos ficar aí revezando entre esses dois lugares. E qualquer coisa eu mostro pra vocês. Tá bom? É isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo.